Teu não. Aqui, ó. Mas tem que ir pra água, cara. Eu quero ir pra farrer na água. Vai na água. Ah, pá, é isso daí mesmo, cara. Fica a bananinha. Não, mas esse aqui é o do dinossauro. Ah, não. Vai. Pega, quebra o barril. Troca de macaco. Tá aí. É isso daí mesmo, cara. Tá aí, ó. Pá, por que que essa porra não deu naquele dia, cara? Vai. Tenta pular, vai. Pula pra cima. Cuidado, vai bugar ali, ó. Ele buga ali, ele cai lá dentro do limbo, do preto rei. É. Vem, ó. Ó, o cara até é doido. Cara, eu tentei filmar aqui, naquele dia no PlayStation 2 esse bug, não deu nem a pau. Ah, quer ver o bug mais desgraçado que esse aqui?